Não tema. Eu e meu exército não faremos mal a você. Como se chama, senhor? O rei ficou tão encantado com a beleza dela que pela primeira vez esqueceu-se de seu coração partido. E já no dia seguinte, ela tornou-se a sua esposa. Você é muito bonita. Você é muito gentil. Principalmente porque dizem que o seu é o rosto mais belo de todo o reino. Eu substituí a rainha dele. Ela era muito velha. E com o tempo eu também seria substituída. Os homens usam as mulheres. Eles nos levam à ruína e depois simplesmente nos descartam. Eles jogam os caras como se fossem os sobres. O que você deu pra mim? Quando uma mulher consegue ficar jovem e bonita pra sempre, o mundo é eterno. Primeiro, eu tirarei a sua vida, meu senhor. Depois, eu jogarei seu trono. Deixe-me retomar meu toque e que fale sobre a generosidade de sua.